Venha, Noel. Venha, Noel. C4. Eu morri. Eu morri. Deu, Chapecó. Consegui pegar o. Peguei, mas não dá pra correr. Caralho, para! Fodendo. Meu Deus, descarregado, cara. Esse que eu matei, Chapecó. Ah, pior que agora ficou de noite. Quero ver achar esse louco. Ele não pegou tudo do drop. O drop tá lá ainda. Ah, eu deixei. Eu tinha pegado. Nossa, tinha vindo C4, velho. Do outro lado. Também. Granada. Nossa, ele não pegou minha Thompson. Peguei uma picareta recondicionada. Na volta, me pegando tudo. Ó, a base aqui à direita. Aqui. Tá quando é que. Ah, foi raidado. Parabéns. Tá bom? Cabeça dá mais dano. Mano, quase que eu morro aqui. Player no 160. 160? Ah, a frente azul. Desce na outra porta. Carai. Tá onde? Ainda no 160. Deixa eu. Entrou, entrou, Chapecó, entrou. Pra onde? Dentro? Entrou na casa, é dentro. Do outro lado. E marca a porta. Tá
matei um. Eu sei, foi você que me tirou? Foi mal. Ai, que susto, velho. Não, tu precisa. Ah, tenho. Eu vou dar a volta nele. Tá. Player no 70. Descendo a montanha. Tá. Tava descendo o morro? Eu tava descendo o morro lá no 70. Ele é azulete? Azulete azul. Matou? Matei. Nossa, jogou muito. É ele de novo. Dá essa semi dele pra mim. Bala. Metade. Ele veio de um lugar diferente agora, você fodeu. As duas vezes que eu olhei ele. É que ele achou que só tinha um, cara. É que ele não me viu antes, né? É, ele não tinha te visto. Pela dica. Vai da pedra. 350. De águia hoje que é. Só tava vendo longe, velho. Hã? Quanto trap deu? 100 aqui. 35 aqui. Vou fazer um farm. Metal de 500 eu tô derretendo. Escadinha colada no muro. Tá aberto isso aqui. Sim, mas tem uma 4 ali no lugar ali. Uhum. Base. Ontem ela tava com porta de madeira. Já tá aí, o cara botou porta aqui. Cara, isso aí compensa a raio das quatro. Tem uma portinha. Tem uma portinha de madeira. Meteu uma porta lá, né? Botei. Ih, sei não, hein? Foi. Alguém tinha mexido aqui. Deu 250. Nada, velho.
fudido. Ele botou de metal a porta. Ali botou mesa 2 aqui, hein? Tinha mesa 2. Tá naquela linha primeiro. É quase farm. Essa é só TC? Tá perto, velho. Nope. Morri, Chapecó. Ah, não creio. Como que morreu? Eu taquei a granadinha, não consegui subir. Vou pegar as balas aqui já. Pode é o TC do cara. Pra match é aquele TC que não dá pra lutear. Kit que ele precisava, comida. Pega aí, dropa. Não tem escadinho? É, mas não quero gastar. Fica parado. Puta, blindado em cima, cara. E porta é o quê? Blindado e porta de metal. Eu tô em cima da base, sai X até pra... Epa, viu o comprido. Grande. Quebrou? Chapecó, aqui pagou, aqui pagou. Passou na linha. Nossa, mano, eu tô de sufrir aqui em cima. Meu Deus. Essa pedra aqui.
Tanto de sulfuro aqui no baú de trás, velho. Ô, não tem metal aí derretido? Tem uma vasinha ali que não tem nada aqui em cima. Dá pra nós transferir o tipo ali. Tem uma porta, tem uma porta. É a porta simples? É, simples. Onde é que era a base? É, ah, tá. Aquela de cima ali, da perto da mineradora, né? É. Tem uns pauzinhos aqui pronto pra nós. Isso aí. Já não vai faltar mais. Aqui, dá um kill lá, vou fazer as balas. Vou botar uma cama pra mim. De 4 slots, né, cara? Que é 2 de sulfuro e 2 de carvão, né? Ah, tu vai raidar? Olha, ele veio demais. Tem que cobrar 30 e poucos, não tem? Ah, é, tá certo. 36. Ih, mano, o cara tava pobre nesse lado aqui. Lixo, tem porta aí? Não. Ó, tem 9 balas explosivas. Mas tinha 400 em scrap. Olha, deu 12. Meu Deus do céu, tá explicado o que o cara fazia, pô. See through your niggas, no ultrasound. School of motherfuckers, you a class clown. You was talking shit, where you at?